73, um novo fato importantíssimo na minha vida, que foi a prisão, a tortura e a morte do meu sobrinho, o filho que eu ainda não tinha, Alexandre Vanucchi Leme. Aí eu voltei uma vez só lá no cemitério, nunca mais voltamos. Aí depois de 10 anos que nós conseguimos fazer o traslado. Batalhão da Polícia Militar, e lá então pegamos, eram umas 2 horas da madrugada aí que a gente foi para São Paulo, né? Numa determinada quilômetro da rodovia, mandou abaixar com a cabeça no vão do joelho, né? E as mãos na cabeça, e não levantamos, porque de cada lado tinha um policial com fuzil. Assim. Se não fazer qualquer movimento. Aí a gente não soube para onde que foi, né? E lá já fiquemos, para 11 dias lá. A determinação era tanta, o princípio era tanto, a vontade era tanta de lutar, que a gente se mantinha firme, tá certo? Na posição lá, apesar de sozinho, apesar da distância da família não podia saber onde a gente estava. Nós já estávamos todinhos mapeados. Aí o Alexandre, ele some na quinta-feira. Ninguém mais achava o Alexandre. Ninguém achava ele. Na sexta-feira ninguém achava. Aí no sábado eu vim para casa. Eu tinha saído de casa. Eu vim para casa para fazer as malas para ir embora. Porque eu falei, nós vamos ser tudo preso. E que eu entrei em casa, minha casa estava cercada, meu apartamento. Os caras entraram, me prenderam, depois prenderam a minha esposa. E aí eu fui para UBAN. Para você ter uma ideia, quando eu entrei na sala de tortura pela primeira vez, a sala de tortura estava toda suja no chão,
com urina, sangue e excremento. E uma pessoa estava desmaiada, sangrando, amarrada na cadeira de tortura. Ele foi tirado da cadeira e eu fui colocado no lugar dele. Então, foi até proposital. Né? É mais ou menos para dizer, veja o que vai acontecer com você, se você não colaborar. O assassinato do Alexandre e a reação que ele trouxe foi o que preparou para que depois, um pouquinho mais tarde, lá por volta de 76, 77, houvesse a recuperação do movimento estudantil e depois o próprio movimento social que veio na sequência nos anos 78 e 79. A ditadura militar no Brasil durou 21 anos, deixando um saldo de cerca de 400 mortos e desaparecidos políticos. Com censura à imprensa e liberdades individuais, o povo foi impedido de se organizar. Houve perseguições, muitos tiveram que se exilar ou entrar para a clandestinidade. Os relatos que seguem são registros de pessoas que se posicionaram contra o regime autoritário, que causou terrorismo à vida de centenas de famílias, como a de Alexandre Vanuc Leme, que morreu após torturas aos 22 anos. Confiança foi água abaixo, quando em 64, claro, a história conta já proporcionado pelos Estados Unidos, né, o golpe militar aqui aconteceu e aconteceu de uma forma de abafar todo o movimento popular. Quer dizer, nenhuma liderança chegou a se destacar ou a poder fazer um movimento mais forte, seja ele de rua, seja ele em armas, seja houve uma unanimidade para mim nos quartéis, com os políticos corruptos da época, com os militares corruptos também da época, que queriam receber as benesses do Tio Sam. Se a gente for pensar, por exemplo, quais são os grupos sociais que estão envolvidos dentro desse golpe, eu selecionaria alguns grupos. Eu diria que a cúpula da Igreja Católica, indubitavelmente, estava presente, os militares, particularmente os militares muito relacionados com a Escola Superior de Guerra, que havia sido criada em 1949, eu poderia dizer que, obviamente, o capital nacional, muito voltado para a indústria, e uma parcela do capital latifundiário são os que aprovam, e nós temos também a presença do capital estrangeiro e dos interesses estrangeiros. O golpe de 64, ele foi, na verdade, uma contra-revolução. Eles apresentaram como revolução, mas foi uma contra-revolução preventiva. Na medida em que o povo estava participando mais, se mobilizando, se organizando, era preciso barrar isso. Era preciso fazer uma revolução antes que o povo a faça, uma revolução entre aspas.
Quando eu escrevi numa cela do DOI-CODE, eu fui levado, logo cheguei, para uma cela que tinha cerca de 15 pessoas. Uma das pessoas que estava na cela era um rapaz muito franzino, chamado Genivaldo Matias. Ele era da Juventude Comunista e tinha sido bastante torturado. E ele, nós estávamos todos na cela, machucados, feridos, e ele cantou a música. Eu conhecia a música, mas não naquelas circunstâncias. Quando a música fala em sonhar, mas um sonho possível, lutar quando é fácil ceder, vencer o inimigo invencível, negar quando a regra é vender, sofrer a tortura implacável, romper a incabível prisão, sonhar um destino improvável, não lembro mais. Nossa, tinha tudo a ver com a nossa situação, porque era necessário resistir para vencer o inimigo invencível. Tinha tudo a ver. Foi uma coisa que até me arrepiou. O rapaz cantou para nós, todo mundo ouviu. Aquilo, para quem veio numa sala de tortura, ferido, machucado, humilhado, aquilo foi como se tivesse recebido forças novas. Não é? Uma coisa impressionante. Mas, se for pensar em termos de resistência ao regime militar, nós temos momentos diferentes. Então, nós temos um primeiro momento de perseguição dura, mas é principalmente uma perseguição voltada para aqueles que se identificavam com o governo de João Goulart. E nós temos um segundo momento que já está apontando para o futuro da sociedade brasileira. O regime militar vai criar um aparato repressivo fortíssimo, duríssimo. Em 74, quando finalmente é destroçada a guerrilha do Araguaia, pode-se dizer que essa fase de luta armada se encerrou. A gente fazia com ele, era muito divertido, porque ele era o protótipo do caipira, assim, do caipira. Além de ser gozador, todo mundo gozava dele, né? Aquelas botas de Jeca Tatu que ele usava, aquelas botas de sanfoninha e aquele jeito irreverente, bem caipira, né? Então era muito, e ele mexia, punha apelido em todo mundo, punha apelido, infernizava a vida de todo mundo, se o cara... E ele era, assim, muito crítico, né? Assim, se o cara não estudava, aqueles latino-americanos, bolsistas, que eram, assim, bem... Alguns, né? Bem preguiçosos, letárgicos, confusos. Ele judaia, ele era... Nesse sentido, ele era cruel. Não sabia mesmo desse envolvimento. Muitas vezes ele falava, eu quero falar uma coisa para a senhora, eu quero contar, eu quero falar, daqui a pouco ele dizia, ah, deixa, outra hora eu falo. Fala agora, Alexandre, fala agora. Não, outra hora eu falo. Eu era membro do Partido Comunista Brasileiro e era responsável pelo trabalho com os jovens. Eu era jovem, tinha 22 anos. A AP me fez uma proposta. Quando do AI-5, dia 13 de dezembro de 68, que aí complicou a situação para todo mundo. Eu estava com duas prisões preventivas pela justiça militar, né? Se fosse preso, era ficar em São Paulo e fazer operações clandestinas, ou ir para a clandestinidade no campo, em áreas de conflito agrário, conflito de terra, para localizar lideranças, para formar lideranças, né? Foi essa a opção. Também, durante vários anos, eu era um dos diretores do jornal diário Folha Popular, que era de orientação católica, e ali escrevia também, todas as semanas, e de tal forma que o meu foco de trabalho era bastante amplo. Faculdade, mundo operário, imprensa e rádio. E além disso, evidentemente, a vida, a pregação, os sermões nas igrejas. Toda essa minha atuação com o mundo operário e com os universitários, evidentemente, chamou a atenção
da ditadura representada aqui em Sorocaba, no poder local, na delegacia de polícia. E por isso, então, no domingo 5 de abril de 1964, poucos dias depois do golpe, voltando à noite da celebração da missa, estando em casa com minha mãe, vieram dois delegados de polícia dizendo que o delegado regional, Dr. Francisco Severino Duarte, queria falar comigo. Aí fui com eles, evidentemente de batina, que era o costume ainda da época, né? E com a Bíblia debaixo do braço. E lá ele me interrogou, dizendo que tinha recebido um telegrama de São Paulo para que me prendesse. Eu perguntei a razão, ele disse, porque o seu nome está nas atas do Partido Comunista aqui de Sorocaba. E eu retorqui dizendo, eu gostaria de ver essas atas, mas por outro lado eu garanto que lá eles devem estar citando o Papa João XXIII, Papa da época, que tinha publicado duas encíclicas de grande repercussão mundial, a Mater et Magistra, Igreja Mãe e Mestre, e a Pacem in Terris, a Paz na Terra, onde ele procurava mostrar a importância da ligação da Igreja com o mundo operário, com o povo trabalhador. E é claro que os que trabalhavam, como o Partido Comunista, para conquistar o operariado, citavam não só Jesus Cristo, mas também o Papa. E eu, humildemente, também era lembrado por estar atuando em Sorocaba. Mas ele não quis saber dessa minha argumentação e falou, eu tenho que cumprir ordens, você quer ficar preso aqui ou no quartel? Eu falei, não. Onde estão os outros dois que o senhor está dizendo que estão citados nesse telegrama? Aí, doutor Agrário Antunes e doutor Santana Guimarães, advogado. Eles estão aqui, na própria delegacia. Eu falei, então fico também. E o senhor quer uma cama, alguma coisa? Eu falei, como é que estão eles? É um colchão no chão. Então eu quero um colchão no chão. E assim nós passamos uma noite, das 8, 9 horas da noite, até a manhã seguinte. Nesse meio tempo, o bispo auxiliar da época, Dom José Turre, Dom Aguirre, tinha esse bispo auxiliar, e pediu a ele que visse o que era possível. E ele foi a São Paulo e conseguiu lá a ordem de que me liberasse, né? Desde que eu ficasse detido no seminário diocesano. E aí eu fiquei detido no seminário a partir desse dia 6, por 10 dias. E havia a polícia com a sua viatura aí na Avenida Eugênio Salerno, para ver se eu saía ou não saía. Eles cercaram o Congresso. E não teve jeito. Todo mundo foi preso. Nem as lideranças escaparam. Fomos levados aí pelo presídio Tiradentes, precaríssimas condições, pessoas tendo ataque epilético, pessoa passando mal e sem nenhum atendimento. Não chegava nada de fora para a gente. Os familiares levavam coisas para a gente se alimentar, porque a comida era de baixíssima qualidade, né? E nós fizemos um movimento de greve de fome lá, depois disso, então, já que não entrava nada. Aí, como isso estava explodindo e tal, e as famílias, eles resolveram mudar a gente para o Carandiru depois de 20 dias. Então nós fomos no Carandiru, vestimos a farda de presidiário, ficamos numa ala separada. E é uma experiência inédita, né? Quer dizer, estudantes que tinham pensamento de mudar o país, que tinham toda uma esperança, uma ética, princípios, presos no Carandiru. No
dia 3 de outubro de 75, né, eles deram uma batida em Sorocaba e levaram o Gabiru, o Francisco Siede. Cercaram o quarteirão lá, prenderam ele à noite, né, e levaram. Aí então, na segunda-feira, os filhos do Gabiru, eu era o vereador, veio aqui para a gente em São Paulo arrumar um advogado, né, para o Gabiru. Então eu fui em São Paulo, conversando com o advogado. Né, aí quando eu voltei, chegou um colega meu aqui para ver se resolvia um problema de água para ele. Eram mais ou menos umas 8 horas da noite. Aí ficamos batendo papo e coisa. Quando foi 10 horas, a filha, meu pai, tem uns moços aí que quer falar com o senhor. Eu saí na janela lá, saí na janela porque eu já estava cabreiro, né? Falei, se levaram o cedo, eu também. Também vim buscar ele, não deu outro. Aí o moço falou, o senhor, eu falei, sou eu mesmo. O delegado do DOPS lá, quer conversar com o senhor. Falei, está muito bem, o senhor me dá o endereço dele e tudo, e amanhã cedo eu vou para lá. Não, mas precisa ser hoje. Peraí, mas o expediente lá na polícia, no horário comercial, né? Não, saiu uma exceção. Eu falei, não, mas agora eu não posso sair de casa. Olha, o delegado falou que é para nós fazer todo esforço para nós não ir ser o senhor. Ele precisa urgentemente conversar com o senhor. Eu falei, está muito bem, então vamos fazer o seguinte. Eu sou vereador e eu preciso comunicar ao presidente da Câmara que vocês estão me levando. Ah, não tem problema não. Você tem condução? E o colega estava com condução. Eu falei, tenho condução. Então, você vem aí, nós vamos lá, o senhor comunica para o presidente e nós vamos embora. Tá bom. A mesma roupa que eu tirei, botei outra vez, aí quando saí no portão lá, dois cabos com revólver, um cada lado. Sua filha de uma puta, não é nessa condução que você vai, é daquela lá, viu? Eu fui preso no dia 9 de outubro de 1975. Eu fui preso na escola em que estava dando aula. O Objetivo de Sorocaba, o Colégio Ciências e Letras. Fui preso pelo DOI-COD, mais ou menos por volta das 21 horas da noite. E, por sorte minha, eu fui preso no horário do intervalo. Então, tive milhares de testemunhas, o que me deu uma certa garantia de vida, não é? Mas, ao mesmo tempo, é interessante o fato deles prenderem na escola para assustar todo mundo, não é? Havia uma lógica da repressão, não é? E os chineses têm um ditado que diz, mate um e assuste 10 mil. De certa maneira, as prisões eram feitas para assustar, não é? Para atemorizar a população. Ele nasceu em 50, a televisão começou em 50, né? Nós não tínhamos televisão. Também não se interessava, às vezes ia na casa de um amigo, via alguma coisa, mas não se interessava. Ele lia muito. Então eu lia toda, era muito difícil, ele era muito ruim para dormir. Então eu contava uma história, toda noite eu contava uma história para ele. Às vezes eu lia, às vezes eu... História infantil que a gente sabe de cor. Quando ele aprendeu a ler, eu falei, bom, agora não conto mais, agora você lê a história. Uhum. Aí o meu marido José deu para ele a coleção do Monteiro Lobato, né? Ele leu todinha, daí nunca mais, não lia, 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 lia. Meu marido tinha ido para a chácara, e ele foi, e eu fiquei com meu filho, que é o único filho agora. Hoje tem 47 anos. Naquela época ele tinha 10, né? Tocou o telefone, eu estava lá embaixo. Minha
casa tem dois, como se fosse um sobrado. Estava na parte de baixo e ele desceu correndo, mãe, chorando, mãe, ligaram que o Alexandre está preso. Eu disse, como ele, quem ligou, quem falou, não sei, diz, falaram, seu irmão, Alexandre está preso, venham buscar, e desligaram. Aí eu cheguei na UBAN, eu não conhecia nada, vi, né, entrei num corredor polonês, eles dando porrada, xingando. Aí eu olhei de um lado, assim, tinha um monte de moça presa, assim. Eram as meninas do PCdoB, todas presas, Melinha, todo mundo. Eu olhei, aí eu vi uma cela forte, os caras estavam lavando a cela forte. Eles tinham acabado de matar o Alexandre. Estava tudo cheio de sangue. Eles tinham acabado de... Ele se esvaiu em sangue. Aí, que eles abrem, eles falam assim, aí vai aí, filha da puta, e me puseram no lugar. Estava tudo molhado, era escura. Aí eu fui para o interrogatório. Aí eu entrei no interrogatório, umas 3 horas da tarde. Aí o major veio e falou, o Carlos Alberto Brilhante Ustra, aquela figura maravilhosa, falou assim, olha, o Alexandre nós já mandamos para a Vanguarda Popular Celestial, a VPC, você é o próximo. Naquela altura, em 73, ele era atuante, aluno na USP, no curso de Geologia. A atuação dele era mais de líder intelectual e foi acusado pelo regime de subversivo, perigoso, comunista. E, na realidade, a atuação dele era no sentido... bem na linha daquilo que eu também sempre procurei e procuro divulgar e defender, que é o respeito aos direitos humanos de toda e qualquer pessoa, a liberdade de pensamento, a defesa dos valores nacionais, no caso dele, muito empenho na defesa da Amazônia, na defesa dos valores geológicos do Brasil, né? Aquilo que a gente pouco a pouco foi vendo, ele já via, né? Quanta coisa do Brasil que o poder estrangeiro ia assambarcando, a defesa do, não só do petróleo brasileiro, mas também dos nossos minérios. Ele era um apaixonado pela terra, né? A morte do Alexandre repercutiu muito, porque foram rezadas missas, se falou muito, as pessoas tinham medo, né? E uma morte assim brutal, jovem, e o corpo não foi entregue aos pais. Então isso repercutiu muito. Isso provocou uma reviravolta total na minha vida. Foi um ato violentíssimo, porque ele foi morto depois de tortura muito violenta e o seu corpo foi negado. Foi no dia, era 21, ele estava morto e enterrado quando telefonaram. Dúvidas e angústias atormentavam familiares e amigos de Alexandre. Eles se perguntavam, por que não entregar o corpo de Alexandre? Por que a família só veio a saber da morte por meio dos jornais? Então, em São Paulo, é possível enterrar um jovem de 22 anos, estudante da USP, como desconhecido? Por que impedir de todas as formas a exumação de seu corpo? As respostas eram totalmente evasivas. Que ele foi preso sem nenhum documento, que ele era desconhecido, mentira total, porque os dois jornais na notícia davam o nome dele correto, que era aluno da USP, que aluno do curso de Geologia, portanto não podia ser enterrado como indigente desconhecido. Então a gente, quando chegamos lá, que nós estávamos com a cabeça entre os joelhos,
nós só escutamos o barulho de um portão muito grande que se abriu e a viatura entrou. Quando a viatura entrou, aí eles mandaram a gente erguer a cabeça e colocaram um capuz. Então a gente não viu o ambiente lá, como é que era. E só tiraram o capuz depois que nós estávamos dentro do estabelecimento lá. Então o que ocorreu? Ocorreu o seguinte, que a gente ficou lá, o meu grupo ficou 11 dias lá. Nesses 11 dias, cada um tinha uma receita médica. Para cada um era o tipo de tortura, né, que eles exerciam. Tinha a cadeira do dragão, tinha o crucifixo, tinha o equilíbrio, né, o equilíbrio numa lata de 20 litros aberta, palmatória, o choque, como é, pimentinha lá, né, quer dizer, tinha o pau de vassoura, até caibro, pedaço de caibro para bater. Não. Então, esses 11 dias foi, olha, eu acho que eu entrei no inferno, viu? Eu sofri choque desde a unha do dedão do pé até as fias do cabelo. E pontapé e soco, né? Eu sentava num banquinho assim, só de capuz, né? Nu, sem de capuz, eu ligo lá fazendo pergunta, né? E se a pergunta não fosse de acordo, se a resposta não fosse de acordo com a pergunta, eu ligo aqui, dava um copinho aqui, eu ia cair para lá, o outro dava para não cair, dava outro copinho do lado de cá, e assim. Foi aí que eu perdi parte da audição. Fui levado na mesma noite para o DOI-CODE. E no DOI-CODE fiquei cerca de 10 dias. O DOI-CODE era um centro de torturas. Pouco antes de chegar no DOI-CODE, eu fui encapuçado, um capuz de lonita preta, e fui levado para o DOI-CODE encapuçado, desembarcado numa perua C-14, que era típica, que o pessoal do DOI-CODE usava. E quando abriram a porta do DOI-CODE, eu já imaginei o que iria acontecer lá, porque eu ouvi gritos das pessoas sendo torturadas. Todo o período que eu estive no DOI-CODE, cerca de 10 dias, durante 24 horas por dia, eu ouvi gritos de pessoas sendo torturadas. Assisti torturas, né? O objetivo era quebrar as pessoas psicologicamente. Tão mal, eu tinha a impressão que eu estava num pau de arara, que eu estava numa tortura com o Alexandre. Eu comecei assim, parece que a ficar com ele na tortura, e daí fiquei mal, quase desmaiei ali, fui para fora, vomitei, mas foi um horror. E eu não queria falar para os meus filhos, não queria falar para ninguém, porque eu não queria que houvesse, assim, suspeita em cima do Alexandre, entende? Achava que ele não merecia ter o nome dele, assim, divulgado. Então, não contei para nenhum deles, não contei. Aí, a minha filha mais velha, vendo todo aquele movimento e tudo, ela foi no dia seguinte comprar um jornal. E no jornal ela veio estampado, principalmente a Folha de São Paulo, né? Terrorista, ao fugir, é atropelado por um caminhão e morre. Eles armaram, né? Aí os estudantes estiveram lá, parece que foi no Brás isso,
estiveram, fizeram pesquisa, não tinha nenhum registro, nada desse atropelamento. A morte do Alexandre Ivanucci, em que contexto ela acontece? Ela acontece no finalzinho, já no finzinho do processo repressivo. A guerrilha do Araguaia iria terminar um ano mais tarde, em 1974. Então, nós estávamos no momento, inclusive, que a agremiação da qual fazia parte o Alexandre Ivanucci Leme, que era a ALN, Ação Libertadora Nacional, ela estava praticamente destroçada. Então, é inclusive de se pensar, por que que você precisava matar um estudante? Por quê? Né? Então, há um endereço certo, há uma intenção, porque não havia mais oposição armada, organizada, a ponto de assustar o regime militar. O regime militar estava, naquele momento, aspas, vitorioso em relação ao processo repressivo. Mas ele faz questão de ter um mártir a mais. O Alexandre é um exemplo. Como depois fará questão de ter mais dois mártires a mais? Fará questão em 75 do Vladimir Herzog e em 76 do Manuel Fiel Filho. Então, isto diz respeito a um procedimento interno, que é um procedimento de que há visões diferenciadas no interior das Forças Armadas. Foi enterrado no Peru, cemitério de Perus, né? Então, enquanto meu marido ia lá para pegar o atestado de óbito, eu fui com uma irmã e um irmão, nós fomos para o cemitério de Perus. Minha irmã, mais nova que eu, muito emotiva, e depois o Alexandre era muito querido, sabe? Muito querido pela família, ele era muito querido. Foi o primeiro neto, foi o primeiro sobrinho, né? Então, ela entrou e já entrou aos berros no cemitério. Nós compramos umas flores e o coveiro falou, ah, mas isso não pode acontecer, o que que tinha ele que ver, não é? Como é que vai, se você vai num cemitério, você não vai para festejar nada, não é? Achei estranho, como que não pode chorar? É claro, ela foi, era uma situação muito especial, vamos dizer, né? Daquela morte. Aí foi, ele foi nos acompanhar, nós fomos ver lá no livro, estava lá. O nome dele, morte, atropelamento. Tá? Aí nós fomos, era o quê? Era uma, não tinha nada. Mas tinha várias cruzes ali, era o lugar onde eles estavam enterrando aqueles que eles torturavam e que morriam na tortura. Eu ouso dizer até que o assassinato do Alexandre e a reação que ele trouxe foi o que preparou para que depois, um pouquinho mais tarde, lá por volta de 76, 77, houvesse a recuperação do movimento estudantil e depois o próprio movimento social que veio na sequência nos anos 78 e 79. Quando aconteceu da morte do Alexandre, os estudantes foram falar com Dom Paulo. Dom Paulo tinha sido nomeado cardeal, fazia pouca. Estava pouco tempo lá. Então, queriam que ele que o velório fosse lá, que tivesse um velório lá, qualquer coisa. Diz que ele não podia fazer isso. Não podia. E daí, queriam então, pelo menos, que ele fizesse a missa de sétimo dia. Ele disse que então, que ele faria essa missa, ele procurou acalmar. Aí nós fomos para lá. A missa acho que era 6, 7 horas, não lembro. Eu sei que quando eu cheguei, eu já fui mais cedo, assim, toda a redondeza ali estava já cercada de policiais, de brucutus, de carros, todinha. E filmando. A igreja ficou lotada. Uns falam 3 mil, outros falam 5 mil. Ela ficou lotada. E nos bancos tinham panfletos falando por que tanta movimentação por causa
daquela morte e tal. Aí no dia da missa, eles me tiraram da cela. Aí aquele dia, menina, eles bateram em todo mundo. Mas não perguntavam porra nenhuma. Porque geralmente você apanha para responder uma dúvida deles. Uma pergunta aquele dia era pau, pau, cacete. Sem dúvidas. Não tinha dúvida. Era apanhar por apanhar. E eu apanhei no pátio, né? Porque era uma merda, né? Se apanhar no pátio, na frente de todo mundo. O major tava xingava o cardeal de tudo que era nome. Filha da puta, filha da puta. Viado, filha da puta. Cardeal maldito. E ele tava com uma palmatória grandona, assim, um pau. E ele dava porrada, dava porrada, dava porrada. Ele tava enlouquecido aquele. Somente em 1983, a família de Alexandre conseguiu a permissão para remover do cemitério de Perus os restos mortais do estudante. A celebração litúrgica foi realizada na Catedral da Sé, em São Paulo, no dia 25 de março de 1983. Já em Sorocaba, houve a noite de vigília junto à urna de Alexandre no auditório da Escola Getúlio Vargas. Familiares e amigos realizaram uma homenagem na praça que recebe seu nome, na confluência da Rua Amazonas com a Avenida Afonso Vergueiro. De lá seguiram para o cemitério da saudade. Depois de muitos anos, 10 anos, né, a gente conseguiu a identificação dos ossos dele, graças a uma arcada dentária. Pois na passagem, né, paramos ali, aí eu coloquei coroa de flores, teve uma pessoa conhecida, amiga, do tempo de infância mesmo da gente, também colocou uma coroa, e daí nós fomos para o cemitério. Aqui é o vereador João Santos, aqui é o Paulo Mendes, né? Sim. Aqui é meu irmão Zé, aqui é meu marido, que sou eu, aqui é minha irmã aqui atrás. Saibam que vocês não estão sozinhos nessa luta. Na Nicarágua ensanguentada por Somoza, no Chile ensanguentado por Pinochet, em toda a nossa América ensanguentada por tantos repressores, estará sempre a voz de um Alexandre Vanuc Leme, clamando pela liberdade e pela democracia. Da pracinha, tudo por ali não era tudo campinho, era ali que ele ia jogar. Por isso que a gente escolheu a pracinha ali. Agora ela foi cortada ao meio, né, para dar a mão ali, mas ela chegava até ali. Aquela praça lá, ela representa a resistência contra a ditadura. Foi um sorocabano que deu a sua vida, né, pela democracia, na luta pela democracia. Mas, então ela tinha que ser vista como tal. Naquele tempo nós estávamos trabalhando pela anistia,
de Sorocaba tinha um comitê, era liderado pelo Dr. Fausto Carneiro, médico amigo da família também, e ele liderou uma lista de pessoas que pudessem financiar esse monumento. A gente pensou inicialmente até no busto dele, mas um pouco porque era mais dinheiro que nós não tínhamos e um pouco também porque ficaria muito sujeito a roubo, né? A gente resolveu fazer só esse monumento bastante simples que identifica a presença do Alexandre nesta praça, local onde ele fez muita brincadeira, muito jogo de futebol, mas também marca bem geograficamente a presença dele como um mártir do povo brasileiro no tempo da ditadura. Os 21 vereadores assinaram. Subscreveram a indicação. Foi para o prefeito era de tendência católica também, né? Pegou e aceitou a indicação, elaborou a lei, aprovou a lei, decreto-lei, né? Passou tempo e coisa, aí veio a intimação para mim. Para mim depor acerca da indicação, porque na indicação eu fiz, como é que diz assim, eu ofendi as forças, né? As forças armadas do país, porque dizendo que eles mataram, então aí foi aquele rebuliço, né? Eu fui lá para a delegacia, lá, fui indiciado, né? E aí os vereadores então foram também, né? Foram procurados, foram atuados como testemunha, né? Para depor. Né? E eu quero que eles alegaram, você veja bem, eu que era assim, meio analfabético, o mais ignorante de tudo, eles alegaram que eu em vez de dar o teor da indicação para eles ler e assinar, eu maliciosamente dei a última página para eles. E eles não viram que era a última página. Então eles ingenuamente assinaram, subscreveram a indicação, sem saber o teor da coisa, né? Alegaram ignorante. Bom, resultado, o promotor, que era o Gerardo Mascarenhas, né? E ele era assim com o prefeito, né? E então requereu o arquivamento da. Então, a praça foi inaugurada, a imprensa publicou a data, o evento, né? E aí foi mobilizada as autoridades para participar do evento. Né? E aquela placa que está escrita é de um livro muito bonito que ele me trouxe, O Filho do Homem. Hei de fazer que a voz torne a fluir entre os ossos e a fala torne a encarnar-se depois que se perca esse tempo e um novo tempo amanheça. Em 1978, a censura política à imprensa chega ao fim. No ano seguinte, abre-se a possibilidade da reorganização partidária, mas excluindo aqueles que têm em seu programa uma proposta revolucionária. No mesmo ano entra em vigor a legislação da anistia. Em 1984 ocorre o grande movimento pelas diretas já, com adesão espontânea de milhares de pessoas. Em 1985 acaba a ditadura militar no Brasil, rompendo o ciclo dos generais. Mas as liberdades democráticas eleitorais só ocorrerão mesmo em 1989, ano em que o povo, por meio do voto, escolheu seu presidente. Confiança no povo, muita confiança no povo. E
não existe mal eterno. O que existe de ruim foi feito por pessoas e pode ser mudado por pessoas. E é preciso mudar. Há um poema da Cecília Meirelles muito interessante, em que ela fala: ambição gera injustiça, injustiça covardia. Dos heróis martirizados nunca se esquece a agonia. Por horror ao sofrimento, ao valor se renuncia. Quem se mata em sonhos, mistérios, vigílias, pressas? Quem confia nos amigos? Quem acredita em promessas? Quem vai saber no futuro o que se aprova ou reprova? De que alma é que vai ser feita essa humanidade nova? Isso é verdadeiro, é muito atual. Na simplicidade desse trabalho, o meu, da atuação do Alexandre, mostra que vale a pena um jovem, um líder, um padre, um advogado, um médico, vale a pena acreditar e lutar pelos próprios ideais. Era um ideal dele, ele queria, quer dizer, que acabasse aquela ditadura militar, né? Porque era uma ditadura, ninguém pode esperar muita coisa dela. Eu não tinha medo. Eu falei, o que eles fizeram, são eles que têm que ter medo, porque eles que fizeram o mal. Eu não fiz nada, nem meu filho. Um ideal é um ideal, né? Eu achava certo estar lutando por aquilo. Não incentivava, não. Eu dizia, Alexandre, cuidado, Alexandre, você está se expondo. Não, imagina, olha, que eles te pegam. Não vou ser pego nunca, isso nunca vai acontecer. Aconteceu o pior, né? Sempre existiu oposição e que sempre há um movimento popular, sempre há um processo de resistência. Há dominação, sempre existe uma resistência que vai na mesma direção, uma lei física, ou talvez numa direção mais forte ainda, uma direção contrária, e talvez uma direção mais forte ainda. E a sociedade brasileira age exatamente dessa forma. Então nós precisamos aprender onde estão os processos de dominação e de resistência e compreender que é só assim que nós teremos condições de construir uma história da sociedade brasileira da qual possamos nos orgulhar, devamos nos orgulhar e daí para frente partir para a construção de uma sociedade brasileira melhor. São 45 anos de luta, né? Sem desistir. É claro que eu sofri do estômago muito tempo, aquela coisa nervosa, aquela coisa... Depois veio me dar depressão, certo? Depois problema de próstata. Tudo isso é consequência do clima que a gente vivia, de expectativa e de nervoso e de luta, né? Naquela época. De possibilidade de repressão. Mas eu convivo com isso aí. Eu acho que posso colaborar ainda com alguma coisa.